tiros na cadeia. Faz parte de Cabo Frio. Aqui é Cabo Frio ainda. Nós vamos cruzar a cidade de Cabo Frio pelo meio dela para depois sair. Foi o Alexandre. O cara estava arrancando um monte de fio. É, não gostou do TFL. Aí eles mudaram o trajeto para fazer isso daí. Minha estrutura, não tem estrutura para turismo, não. Isso é para carro alto assim. Mas eu vou falar, eles querem piorar? Eles querem colocar R$600 de estacionamento? Aí não vem. O pessoal de turismo não tá vendo que tá dando certo, eles querem crescer o olho pra ganhar mais que o... É que nem Capitólio, se o Capitólio tem taxa do Mirante, taxa das cachoeiras, mexeram tudo assim. Que negócio da taxa de tirar foto só pra um negócio que o pessoal tirar foto tem que cobrar pro céu, pelo amor de Deus, mano. E cada cachoeira é R$10 agora. Pra lança. Você, pô, falou rapaz, esse carro aqui que eu achei, ó. Olha o que eu conheci no seu. Sim, tava tudo. Parecendo a juventude aqui. Você vê a fila que tá aqui atrás já. É. Só fica doido. Aí para assim e pensa que é o que tá fazendo trânsito. Para trás, será que ele deu na traseira dele? Acho que não, ele está descarregando já. É, mas se esse Fox é atrás. Agora aqui é aquele negócio de dar preferência, mas quem dá preferência? Ah, vai. Ah, talvez já aproveitou o carro tá parado para trás. É, pô, já tá. Então, já tá errado ou me errar junto. É, vou errar junto. Brasília era pra ser assim, não é? Brasília é tão feio, pra ser uma cidade planejada ali, não tem nada de planejado pra cidade. Ô lugarzinho. Olha isso. Bora de como você vai saber onde fiquei no mar? Quando o cara pega o fio tal da residência tal lá. É, vai pegar. Aí, até descobrir qual que é. Vou mandar cortar uma rede, até os caras sabem, vai sair cortando, corta a casa errada. Caramba, os caras acham que eles são bem loucos. Vai cortar uma força naquela casa. Eu não vou lá mexer com os outros. Nem vou mexer. Olha isso, ó. É que também não tem lugar para descarregar, mas olha a estrutura deles.
Viu a nova Sprinter como ficou? Não. Mudou a frente dela, mudou a frente traseira. Apagadinhas, lombadinhas, parece um poste deitado no chão. É. Mas, boa. É quando aquelas bem altas, né? Essa daí. É. Olha lá, pra você ver, ó. Como é que elas são. Porra, olha essa vista aqui. Tipo, bagulho da hora, hein? Que... Show de bola. É, eles são autoridade, eles têm que... Você pra cima por causa dos fios, você pula a lombada, você olha pro chão por causa... Quando pula a lombada, você pega um fio. Bom, aqui nós vamos virar à direita e já vai fazer o retorninho pra sair à esquerda. Fazer uma meia lua ali, né? Isso, meia-lua. Estacionamento Cabo Frio aqui, nesse pedaço. É, isso aí é... Rolezinho bom esse. Mas aí ainda vai lá pra frente. É, lá embaixo. Nossa, você já vai aprendendo que você vai vir dia 23. Ele volta pra cá? É, dia 23 aí. Se ele arrumar alguém que ensina ele ainda, tá bom, né? Nossa, se não fosse o Scooby, eu tava lascado aqui, nem saber não. O Scooby sabe andar tudo aqui, mano. Sabe? Pra quem vem uma vez, você começa a preparar. Nossa, você, mano, é um rolê. Ela vai fazer o mesmo trajeto. Você vai ver, ó. Grava, ó. Grava aqui, é o trajeto que você vai ter que ir pro grava hotel. Grava nada, a cabeça. É sério, já vai gravando, você tem que sair nessa avenida. Tá gravando. Tá gravando. Aí pronto, você vai ver o vídeo depois. Vou ver o vídeo depois aí. Bonito é 1150 no carnaval. Bonito? Trabalho, imagina três. Acho lindo esse cachorro, mas tem que ter um quintal legal pra poder criar um desses. E tempo e dinheiro. Come, né? Os bichos comem, né? Come, caga e escova o pelo, o pet shop direto.
Mas você vê que aqui você vai seguir o fluxo, ó, lá embaixo. O look já me dá um prejuízo, imagina. Ah, você tem um já? Eu tenho um pug. Minha filha é louca, eu vou pegar cachorro. Como eu vou pegar cachorro se eu vivo na rua viajando? Não, cachorro tem. Não, ou você tem tempo de cuidar, então não tem, né? E paciência, hein? É, nossa, então. O meu me dá tanta. Meu Deus do céu, tem que ter contar até mil, tem hora com ele. Não. Mas parece que ele faz as coisas de pirraça. É que ele quer chamar atenção, nunca tá em casa, quando tá, ele quer atenção. Nossa, mija no lugar errado. Pelo amor de Deus. Isso vai piorar, sua esposa tá grávida, não ganha nem nesse. Não, ele tá, parece que ele tá adivinhando. Esses dias mesmo ele tá. Tá louco quando. Ó, já mijou na cama da minha sogra, no travesseiro do meu pai. Ficar, chegou o kit do berço, ele foi lá e mijou na caixa do kit do berço. Você vai ver quando. Aqui nós vamos virar à direita, tá? É louco. Essa rua aqui é a principal de Capim. Aqui no final de ano deve ser. Isso aqui é uma loucura, Francisco. Eu nem lembro como o hotel, mas ficou. Acho que é Caribe. O hotel que a gente ficou com o Caribe. Caribe. Legal, eu gostei do hotel. Bem pertinho da praia. É, aqui tem a praia de Dunas. Mas eu não gosto de Cabo Frio, não, eu gosto de Dunas. Tá, o hotel bem legal também. Ele já, a pessoa já tá na beira da praia. Eu pensei que os quartos ali no final ali, quem fica ali, que fica a vista bonita, hein? Mas tem um hotel aqui, mas se fosse passar, já passar o bambambam na cidade, já não tem aqui. A piscina na cobertura. Nossa, top. É top, top. Mas é caro, mas é top. É, imagina. Só nela. E a manutenção. Concessionária dela e manutenção paulada também, hein? E a manutenção da Fortuna. Não, e outra coisa. O Scooby teve um exemplo aí, que é o tempo que ele ficou para tudo, saiu esperando pesca, achou só na concessionária. É. Não, e o barulho do Scania não tem mais ninguém, né? Eu gosto do barulho do Scania. 103 ainda, pra mim foi o mais bonito. É, não tem mais ninguém. Thank you.
gente. Vai ficar parado.
parada ali, já tem uma água pra beber. Esse passeio de vocês já inclui almoço já também? Nada. Sério? Eu saí daí porque essa noite já espera pra almoçar. O de Paraty inclui. Lá em Angra também, né? Assim, Angra, assim, tem escura dessa, a gente vai almoçar no restaurante lá na praia. Agora o de Paraty não, eles fazem na escuna. A melhor escuna que existe é de Paraty. Comida boa, hein? Quem gosta de peixe, tem um filé de peixe, um camarão em cima, maravilhoso, ó. Eu pago aqui só para me levar até a escuridão.
que era pra mandar aí pra você. Pode entrar aqui, ó, ônibus. Você vai entrar aqui, ó. Fiscalização, né?